Você não tá, você tá aqui no banheiro toda hora, qualquer coisa, você tem que ir no banheiro. Às vezes a pessoa vai no banheiro 10, 12, 15 vezes por dia. Sente, desenvolve a síndrome do intestino Intestino irritável. irritável. Entendeu? Isso e tu E estuda. pode ser via, por causa de uma intolerância à Sim, lactose? senhora. Pode. Que loucura, hein? É. A lactose, então, é um alimento Principalmente perigosinho, né? os asiáticos, né? Os asiáticos são os que têm mais intolerância à lactose. Você vai, por exemplo, no Japão, você vai na Coreia, não tem praticamente ninguém toma leite. Adulto não toma leite, entendeu? Porque eles têm muita intolerância à lactose. É. Bom, o que é uma zona de penumbra cerebral posterior a um acidente vascular cerebral? Isso é lindo, porque antigamente a gente pensava assim: o meu tio, meu pai, meu avô teve um acidente vascular cerebral, ficou parado, não andou mais, né? E não fala e etc e tal. E a gente pensava que morria uma área do cérebro, como morre, mas morre a área central. Em volta daquela área central, hoje sabe-se que existe a chamada área de penumbra. O que que é a área de penumbra? Onde a célula não é funcional mais, mas também ela não morreu. Tem recuperação? Tem recuperação. Então, Opa! às vezes, com um ano depois, você começa a fazer uma fisioterapia apropriada e a pessoa sofre alguma melhora, que não esperava. Porque aquela área, ela ficou em hibernação. Isso chama área de penumbra. É bacana porque não é uma condenação, É, né? exatamente. Porque o AVC antigamente era uma Então, condenação. hoje nós podemos, mesmo com a pessoa ter um AVC um ano, 2 anos atrás, dependendo do caso, pode até melhorar ainda. Ainda existe ainda uma esperança. Então, isso trouxe uma esperança para a medicina, a área de penumbra. Que bom. A gente falou do ovo, falou do leite materno, do colostro. Quais são os cinco alimentos que você considera que pode aumentar o desempenho cerebral? Ó, Quer dizer, a gente o, le, o pode leite comer e ficar materno, o bem. leite materno é um. Mas esse é só no mercado É negro? o meu assim, mas é importante você entender as propriedades, né? Quer dizer, nada que substitui o leite materno de uma mãe saudável. Claro, se uma mãe estiver fazendo uso de crack, o leite tem crack. Porque o leite é um produto excretório, uma excreção. Tá? Mas o é importante você falar dos ovos, é importante você falar por exemplo, da curcumina, cúrcuma, é importante você falar do mirtilo. O É, mirtilo. o mirtilo é um alimento cerebral. O mirtilo tem um conjunto de flavonoides chamado antocianinas. Não sei se você já ouviu falar essa palavra. Não. Antocianinas são potentes antioxidantes. O mirtilo é um alimento cerebral. Quer dizer, quando você está ingerindo mirtilo, você está estimulando o seu sistema nervoso central. Tá? Faz muito bem para o cérebro. Muito bem para o cérebro. E o óleo de coco é muito interessante também. A curcumina, você acha que deve ser acrescentar Sim, um refogado, não, deixa eu te falar. tomar em pílula, o quê? Eu gosto de tomar em cápsulas junto com piperina, porque existe uma substância que vem da pimenta, que chama piperina, que aumenta em 20 vezes a absorção da curcumina. Quer dizer, eu posso usar a curcumina com duas finalidades: para absorver, para atuar em algum lugar no corpo, ou quando eu quero atuar só no intestino. Que ela também faz muito bem, obrigado. Então, quando ela vai ser atuada no intestino, eu deixo de colocar a piperina, porque a piperina aumenta em 20 vezes a absorção dela, para ela ir para outras áreas do corpo. Mas a presença dela no intestino também é muito importante. Então, você estava falando que você gostaria de conversar um pouquinho sobre o intestino, eu acho que. Gostaria, o intestino é nosso segundo cérebro mesmo, é Não deixa verdade? de. É claro que é. E é cada vez mais importante, tão importante que a Organização Mundial de Saúde considerou que hoje o ser humano tem um órgão a mais, que é o microbioma intestinal, que é um órgão virtual, mas é um órgão. Então você pode, muita coisa que você não poderia fazer antes, hoje você pode melhorar a sua vida, melhorar a sua saúde via microbiota intestinal. Então você faz o médico faz para você uma receita de uma forma como rica em pré e probióticos. Hoje, inclusive, estão colocando até os pós-bióticos, porque hoje sabe, nós vemos o que, que aquela que a microbiota produz, e já estão vendendo aquilo que a microbiota produz, que é chamado pós-biótico. Então, hoje você tem o pré-biótico, o probiótico, o simbiótico,
E o pós-biótico. Caramba! É. E como é que a gente descobre isso? Bom, É, tem um exame, tem. tem um exame que você faz, tem um exame que você faz de fezes, que determina, mede, faz tudo certinho, vê o que que você tem de bom, o que que você tem de ruim, qual é o micróbio que está lá que não deveria estar, vamos supor, às vezes você tem demais Escherichia coli, até um certo ponto é Mas não é um aceito. exame de fezes comum, né? Não, Deve não ser é, aquele de não, não, cultura, né? não, não, não é exame de fezes comum, não, não. É um exame de fezes que estuda o genoma da microbiota. É feito um exame de fezes para estudar o genoma da microbiota. Muito interessante. E é muito importante, né? Muito importante. Porque o Cada vez mais. intestino, é, com o Não, conhecimento, e com os hoje tem estudos e muito tal, o problema intestino ganhou intestinal, né? uma proporção Sim, enorme, e né, na muito questão problema. Tem saúde, muita né? gente que não consegue sair de casa mais, porque tem que ir no banheiro cada 10, 15 minutos, com a síndrome do intestino irritável, a doença de Crohn. Tem muito problema intestinal, muito. E hoje tem uma saída. Isso tudo vai poder melhorar com a melhora do microbioma intestinal. Entendeu? Então, fazendo o genoma da microbiota, você consegue chegar Sim. nisso. E consegue chegar, sabe, o que está sobrando, o que está faltando. Por exemplo, vou te dar um exemplo bem simples. A pessoa é obesa, ela emagrece, aí a tendência é voltar a engordar. Hoje sabe-se por quê? Por quê? Porque ela tem um microbioma de gordo. Aí se você trocar o microbioma dela por um microbioma de magro, ela não engorda mais. Então vem transplante fecal, que hoje é espalhado pelo mundo inteiro. Você pega uma pessoa que tem um cocô saudável, faz o teste e aquela pessoa doa ou vende as fezes para fazer um transplante fecal. Então uma pessoa que era gorda, que emagreceu, que não quer engordar de novo, ela está faltando nela, por exemplo, a Akkermansia municiphila. Então aí a pessoa que é magra, sempre foi magra, no microbioma dela tem aquela Akkermansia. Então ela recebe no transplante de fezes aquilo daquela pessoa, essa que era obesa, e não vai voltar a engordar. Isso explica, de alguma forma, essa questão das pessoas que fazem a bariátrica e voltam a engordar. Sim, explica. Explica melhor. Porque é muito frequente, né? É Isso, muito mais frequente. frequente. Eu tenho Leva lido um a tempo, respeito. mas voltam. É, mas voltam com É, muita volta, porque frequência. tem um microbioma de gorda. Entendeu? Hoje pode mexer nele. Olha que coisa bonita. Então Que avanço, né? vem muito avanço pela frente aí, muito mais do que você possa imaginar. E os neurotransmissores? Qual que é a Quantas horas função você tem? deles, Quantas hein? horas você tem para falar? Podemos falar aqui, deixa eu te falar. O cérebro, no cérebro, você pode dividir na parte frontal, parietal, temporal e occipital. São os quatro grandes lobos do cérebro. E em cada um desses lobos predomina um tipo de neurotransmissor. Aqui na frente predomina a dopamina, aqui do lado predomina a acetilcolina, aqui embaixo predomina o GABA e lá na região occipital predomina a serotonina. Então, até agora eu falei de quatro: dopamina, acetilcolina, GABA, serotonina. Ainda vou falar da noradrenalina. E vou falar do glutamato. O glutamato é o mais abundante dos neurotransmissores. Tem mais de 100 neurotransmissores, para você ter uma ideia como é que isso é complexo. Nossa. Mas o mais abundante deles todos é o glutamato. Ele estimula o cérebro, às vezes até demais. Às vezes o glutamato até prejudica. Quando tem o glutamato monossódico, Pois por exemplo, é, então, ele que a acaba gente se. não deve comer nada que tenha glutamato Exatamente, monossódico. porque fica. Por quê? Porque excita de um jeito, dá déficit de atenção em criança, porque está muito excitado, entendeu? O cérebro. Então tem tudo isso. E a gente tem que ver como é que, por exemplo, tem as ondas cerebrais. Nós temos a onda cerebral gama, a onda cerebral beta, a alfa, a teta, a delta. São todas ondas cerebrais diferentes que atuam em diferentes lugares, em diferentes momentos. Por exemplo, na hora do sono. Quando você está num sono na fase profunda, lá tem ondas deltas, que tem de 1 a 3 Hz. Quando você está no REM, que é o Rapid Eye Movement, que é como se você tivesse acordado, as ondas cerebrais são de como se você tivesse acordado,
Mas você está dormindo, seu olho está movimentando o tempo todo. É quando você consolida a sua memória e quando você trata as neuroses do dia. Aquilo que te frustrou durante o dia vai ser tratado na fase do REM. Então, a doutora Shapiro, Frances Shapiro, uma psicóloga americana, descobriu uma técnica chamada EMDR. Já ouviu falar? Onde você, através do movimento dos olhos, você resolve problemas que você vem tá tendo há 20 anos na vida. Pessoas, por exemplo, que têm estresse pós-traumático da Guerra do Vietnã e de 3 horas da madrugada está procurando onde é que está a metralhadora. Aquelas pessoas passaram por toda a psicoterapia, não resolveram. Aí foram submetidas ao EMDR. Tem várias pessoas especialistas em EMDR no Brasil. Inclusive, se você quiser, um dia eu posso conseguir para você, a doutora Rita, para você entrevistá-la. Quero. Você vai ficar encantada. Encantado, e seu telespectador vai ficar encantado. Ótimo. Tá bom? Vou arrumar para você. Muito bom.